Boa noite com Jesus. Eu estava pensando em espada e fiz anotações sobre espada ontem. E agora quase que o programa do rádio, a fita que eu gravei há muito tempo, não sabia. Né? Acho que o programa já falou tudo sobre espada, sobre luta, né? E eu acabei quase esquecendo minha espada lá. Esquecendo, né? São as anotações. Mas ainda, lembrando-nos de hoje de manhã, eu lamento mesmo por quem não esteve aqui. Naturalmente não pôde, né? Porque ninguém perderia uma escola voluntariamente. Deve ter sido por não poder mesmo, né? Vamos ler a Bíblia. No demais, irmãos, é o verso 10, Efésios capítulo 6. No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, para que possais resistir no dia mau e, havendo feito tudo, ficar firmes. Estai, pois, firmes, tendo cingidos os vossos lombos com a verdade, vestir a couraça da justiça e calçados os pés na preparação do evangelho da paz, tomando sobretudo o escudo da fé com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, orando em todo tempo com toda a oração e súplica no Espírito, e vigiando nisso com toda a perseverança e súplica por todos os santos. E por mim, para que me seja dada no abrir da minha boca a palavra com confiança, para fazer notório o mistério do Evangelho, pelo qual sou embaixador em cadeias, para que possa falar dele livremente como me convém falar. O Senhor enriqueça as nossas almas, as nossas vidas, com mais este culto, com mais esta mensagem, com mais esta palavra, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Assentai. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Eu estava ouvindo a palestra hoje de manhã, lembrando de um moribundo herói, um herói nacional, que deixaria o seu nome na história. Aliás, uma grande lição para todos os líderes. Mas quando seus amigos chegaram para dar-lhe o que ele precisava realmente, já era tarde. Era muito tarde. Ele respondeu somente com olhares, não é? Ele já estava moribundo. E a sua morte viria justamente por causa da causa pela qual ele lutou. Então, há muitos pais, mães, esposas, esposos, que quando as pessoas, entes queridas, né, resolvem compreendê-las, já é tarde. Oferecer-lhes a grande ajuda da compreensão, já é tarde, aí não precisa mais. Parece que o olhar da pessoa naquele instante diz assim:
Vocês chegaram tarde demais. Eu lutei muito, cansei e não aguentei mais. Agora não importa que vocês venham me oferecer até mais do que aquilo que eu precisei. Mas é tarde, fica para vocês. Use isto aí. Então, são muitas, milhares, milhares de mães que estão dizendo isso numa cama de morte. Pais, amigos. Não, quando vocês compreenderem e que vierem me dar isto, eu já não preciso disto mais. Já não precisa mais. Então, o homem cansado da luta, Abraão estava cansado, mas não estava vencido. Um pouquinho mais adiante, vencido, mas vencendo. Vencido, mas com coragem. Hoje eu queria dizer para uma pessoa, dizer para ela assim: você sabe qual é a irmã gêmea da fé? Não sei o que ela iria dizer para mim, mas eu iria dizer: irmã gêmea da fé é a coragem, é entusiasmo. A fé gosta da coragem. A coragem incentiva a fé e a fé anima a coragem. E quando Jesus estava cansado do caminho, era quando saía mais virtude dele. O cansado parece que dá um aspecto de vencido. Eu gostei muito daquela lembrança a respeito de Napoleão. Esses grandes homens têm provérbios que foram prática deles, foram lema deles, não foram apenas filosofias. Como o próprio Napoleão disse: eu prefiro enfrentar 500 soldados pela frente do que o vento pelas costas. Isso se referindo à traição. Eu preferi enfrentar 500 soldados pela frente, cara a cara, peito a peito, do que a traição, o vento, pelas costas, não é? Estas coisas foram ditas sob experiências que realmente são verdades. Então foi dito a respeito de Napoleão que quando ele estava vencido, aí que ele só se tornava mais perigoso. E de fato o vencedor só está comemorando, né? Comemorando, comemorando. E a tendência do vencedor é esquecer, é até subestimar o inimigo. Na guerra de 1967, que aliás foi o ano que eu comecei aqui em Goiânia, que é até um marco muito importante, porque nós temos muito a ver com Israel. Ele é o nosso relógio, ele é o nosso calendário. E aquela guerra determinou muita coisa no mundo todo. E Moshe Dayan, que foi considerado o maior estrategista de guerra dos últimos tempos, até então, venceu galhardamente, e ele próprio testificou da nuvem do Senhor sobre Israel. Porque de fato foi mais um milagre daqueles lá do deserto. Eles não tinham condição de vencer,
E o mundo todo estava entendendo que Israel seria apagado. Agora, o que aconteceu? Ele tomou um forte muito grande, muito importante para Israel. E no dia especial, dia nacional de Israel, eles estavam em festa, inclusive religiosa. Era uma comemoração tremenda. E foi justamente naquele dia, na hora da festa, que ele perdeu o forte. O inimigo reconquistou o forte. Astutamente, enquanto eles estavam festejando. E por causa disso, ele perdeu o ministério. Ele caiu. Então, isto confirma que quando está vencido se torna mais perigoso do que quando vencedor. Quando você está só vencendo, a tendência é você se ensoberbecer, se orgulhar, prosperar, ficar assim um tanto descuidado. Não precisa vigiar tanto. Passa a confiar na sua esperteza, na sua sabedoria, na sua experiência, nos seus meios, nas suas estratégias. E aí é onde muitos perdem. São surpreendidos e perdem tudo que ganhou. E não podemos deixar de fazer menção daquilo que foi lembrado do pastor Joaquim Vieira, daquela grande mensagem que ele deixou aqui antes de partir: o vencido vencendo. Mas, de fato, Abraão voltava cansado, porém vencedor. Muito cansado. Foi quando ele se encontrou com Melquisedeque. Melquisedeque foi aquele sacerdote que não tinha genealogia, não tinha pai nem mãe, ninguém sabia quem era ele. E que Jesus Cristo era sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, está escrito aos Hebreus. Então aquele Melquisedeque, a quem Abraão dizimou tudo, era Cristo, era Jesus. E o que fez Melquisedeque? Então deu a ceia para Abraão. Ele estava voltando da guerra com aqueles cinco reis, libertou seu sobrinho, mas não se envolveu com Sodoma por causa disso, não. Ninguém vai pensar nisso. Voltou para o seu lugar com seus facões enferrujados, como diz o profeta, porém como vencedor. Quando eu ouço e vejo um quadro como esse, que acabamos de ver, eu fico pensando, meu Deus, o que é que vai mais falar comigo depois disso aí? Será que ainda tem que haver uma interrogação depois de vermos uma coisa como essa tão clara? Paulo disse uma coisa que desafia toda a fortaleza do inferno. Porque se o diabo trabalha para enfraquecer o crente, o homem, o ministério, a irmã, o irmão, São Paulo disse que, eu acho que isso é um desafio. Ele disse, Jesus disse para ele, a minha graça te basta.
porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, me gloriarei nas minhas fraquezas, para que em mim habite o poder de Cristo. Você sabe que em certos casos, a pessoa deixando de comer, ela vive mais? Em certos casos. E a pessoa comendo mais, ela morre mais depressa? Há até espécies de suicídio dessa forma. A pessoa não quer que reflita como suicídio. Ela não quer dar um tiro na cabeça, tomar um veneno, jogar-se de um edifício. Conhecendo o que causa gordura animal, refrigerante, maionese, refrigerante no modo geral e coisa. Então ela envereda por aquilo e ela sabe que ela vai cair morta a qualquer hora. E ninguém vai pensar que ela suicidou. Ninguém vai poder dizer que ela suicidou. Pode fazer a autópsia. É gordura no sangue. Foi infarto cardíaco. Mas é um suicídio. Consciente ou inconscientemente. Ao passo que se ela não comesse, ela viveria mais. Ela ficaria mais fraca, na verdade. Mas jamais ela teria um infarto cardíaco. Não é toda a força que quer dizer resistência. Não é toda a força que quer dizer poder. Você tem como, preste bem atenção, como resistir toda a força, todo o poder. Tem como, sim. Ah, mas contra a força não há resistência. Contra a força não há resistência humana. A minha graça te basta. O meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois me gloriarei nas minhas fraquezas, para que em mim habite o poder de Cristo. Eu quero ver qual é a força que poderá resistir. O poder de Cristo. Então aquele espinho que ele tinha na carne passou a ser uma bênção. Se tornou em uma bênção para ele. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo. Porquanto, quando estou fraco, então sou forte. Quando estou cansado, vencido, é que eu estou forte. Quando eu estou forte, eu não tenho fraqueza. Quando o homem está forte, ele não tem fraqueza. Mas sentir prazer nas fraquezas, nas necessidades. As pessoas não querem definitivamente sofrer necessidades. Não há um país para se viver melhor do que este país nosso. Não tenha dúvida, não. Esse país é um mar de rosas. Nós temos paz. Nós temos paz, nós temos direitos. Mas com tudo que está acontecendo, sim, com tudo que está acontecendo. Em relação a outros mundos, nós estamos vivendo num mar de rosas. Mas ninguém sofre necessidades. Principalmente quando começa a ter as coisas.
se torna muito difícil. Nós, eu estava dizendo, o nosso empresariado tem medo de assalariar, quando o salário não é pesado para o patrão. Não é um gasto, é um investimento. As grandes nações, as grandes empresas que desenvolvem mesmo sob tecnologia e marketing e tudo, eles sabem que o funcionário, o operário, o gasto com o operário não é gasto, é investimento. Está investindo. Mas botar isso na cabeça é custoso. Porque é uma questão de cultura. Isso só vai, só funcionaria através de séculos. Porque tem que passar essas gerações. Morrer todo mundo. Então as pessoas não entendem que quando se encontra uma pessoa que corresponde com a mão de obra perfeita, altura, honestidade, zelo, interesse pela causa, ela não está gastando, ela está investindo. Então, esse é um dos melhores investimentos. É um dos melhores e um dos maiores. Por quê? Nós queremos, dentro de pouco tempo, termos tudo a toque e botão. Nós não queremos sofrer necessidades. O profeta disse, se você conseguir tudo com facilidade, e se Deus ouvisse as nossas orações, assim que acabamos de pedir, tivéssemos tudo aquilo que achamos que necessitamos na hora, nós nos tornaríamos mais impacientes e jamais teríamos fé. Agora, a única maneira de Deus gerar a fé em nós é através de lutas, de necessidades. Então, por isso, Paulo disse, olha, com todo respeito, gente, não vamos cair em complexos, porque às vezes as pessoas fazem como é que fala, me foge o termo correto, marginaliza, discrimina, obrigado, discrimina os ricos, os pobres discriminam os ricos. E os ricos discriminam os pobres. E há um complexo. Outro dia um doutor estava me dizendo, assim, mas como é difícil a gente ser doutor dentro da mensagem. É custoso. Sabe por quê? Porque cria um complexo com a gente. E é mesmo lá fora, tudo que acontece, o carroceiro vem no meu carro, e dando marcha ré no cavalo, assim, até bater a carroça no carro. Eu vou falar com ele, chamá-lo a responsabilidade. É porque o senhor é doutor? É porque o senhor é doutor? Porque o senhor é doutor? Então, cria um complexo até com os sábios, com os mais ricos, dentro da própria igreja. E vice-versa. Mas Paulo disse que Deus escolheu os pobres deste mundo para serem ricos na fé. Agora, quem disse foi a Bíblia. A Bíblia que diz. Por quê? Porque os pobres sofrem necessidades. Os pobres têm que ter mais, orar mais para conseguir as coisas. Os pobres têm que orar para comprar um vestido, para comprar um sapato. Têm que orar para comprar um quilo de carne. Já o rico, não, ele nem olha preço no mercado.
Só vai pegando e jogando ele no carrinho. Só isso. De qualquer maneira, eu vou levar mesmo para que olhar preço. Eu preciso. E aquele supérfluo e aquela coisa toda. Já o pobre precisa de orar para cumprir uma lista. A lista necessária da vida. A lista básica. E Laodiceia é rica. Por isso ela está vomitada da boca de Deus. Rica sou e não tenho falta de nada. É claro que nós temos que pensar nisso agora no fator espiritual. Quando as pessoas ficam ricas de moral, de boa família, de tudo dar certo, de não ter problemas, tropeços, causas de cansaços, de derrotas até na vida espiritual, elas se tornam facilmente umas fariseias, se tratando de pessoas, não é? Ou eles viram fariseus? Não pode prosperar espiritualmente, como não pode prosperar materialmente. Tem sempre que sofrer necessidade. Nós sempre vamos estar necessitados. E eu gosto daquilo que Davi disse, sou pobre e necessitado. Agora, ele não estava dizendo que ele era pobre e necessitado de comida. Ele tinha carruagem, ele tinha soldados, generais à sua disposição. Mas sou pobre e necessitado. Foi o mesmo que dizer, miserável homem que sou. Foi a mesma declaração em outros termos. Sou pobre e necessitado. Eu preciso de ti, Senhor. Ah, bom, agora então apareceu a espada. Eu estava pensando uma coisa muito profunda, muito importante. Eu gosto de ouvir palavras assim, de substâncias, do princípio ao fim, como ouvimos hoje. Nada de encher linguiça. E força de expressão. Então, vendo que a espada de Saul provavelmente era feita do mesmo material, era um aço especial, as espadas não eram feitas de ferro comum, e a espada de Saul podia até se misturar com a de Davi. Mas uma coisa fazia diferença. Eram as mãos que sustentavam a espada. A espada de Davi nunca trabalhou contra Saul. A ponto de Saul, Davi apanhar a Saul dormindo e não fazer-lhe mal algum. A espada de Davi cortou o pescoço de Golias a favor de Saul. Em favor de Saul. Em defesa de Saul. Ele trabalhou por Saul. Mas o Saul nunca pôde se pôr diante do povo a favor dele. Dizer uma palavra a favor dele. Mas só contra ele. O Davi estava sempre peitando a coisa. Eu ouvi uma queixa dessa de alma. Por quê? Por que eu estou sempre defendendo vocês coisas que vocês não sabem uns dos outros? E não tem um para se pôr a favor? Para levantar e falar uma palavra a favor? Mas a espada de Davi trabalhou, pelo contrário, em defesa
do reinado de Saul, do povo de Saul. Saul era responsável pelo povo. Quando Davi venceu ali, ele estava vencendo por Saul, para sustentar o seu ministério, o seu reino. Ao passo que a espada de Saul seria usada, quantas vezes ele lançou aquela espada contra Davi? Quantas vezes Davi tirava o corpo, negava, estava fugindo da sua espada, foragido, e não podia dormir, tinha que entrar e sair com prudência, isso quer dizer acordado, porque se Saul apanhasse, punhalaria, cortaria o seu pescoço. Mas por fim, aquela mesma espada virou contra o próprio Saul, a sua própria espada. Ele se meteu contra ela. E o profeta diz na mensagem de desespero: esse Espírito Santo que a igreja nominal alega ter, ela própria, ele próprio vai acusá-la. Vai ser uma espada contra ela própria. Agora, eu quero ler aqui na mensagem qual é a atração. É uma mensagem bonita. Qual é a atração sobre a montanha? É um trecho muito bonito, muito gostoso. O profeta diz a partir do parágrafo 131. Qual é a atração sobre a montanha? E certa manhã o Senhor me despertou. É tão bom a pessoa dizer assim com convicção, né? Certa manhã o Senhor me despertou. Amém. Essa semana eu estava sonhando que vinha um espírito no meu ouvido em forma de muriçoca. Eu tenho uma raiva de muriçoca. Eu só não brinco com muriçoca lá no mato, porque lá é o lugar dela. Mas dentro de casa aí não é lugar dela, vai para lá. E eu dou murro nela, eu dou tapa, e quando eu pego uma eu fico satisfeito. E aquilo parece que é um espírito mesmo. E eu sonhando que ela vinha no meu ouvido. Tchim! Até que eu acordei. Quando acordei, tinha uma muriçoca mesmo, de verdade, zunindo no meu ouvido. E eu larguei um tapa, não foi nela, foi na minha orelha. Que coisa. Depois eu esbagacei, só que ela estava cheia de sangue. Mas é isto. Quantas vezes o Senhor nos desperta no amanhã? E quando o Senhor desperta, é para alguma bênção. É para falar alguma coisa boa. É para uma experiência. É para uma decisão qualquer. Quantos já foram despertados pelo Senhor? Graças a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Às vezes, irmão, certo tipo de insônia, não é insônia, porque a insônia é o sono do... O sono do sono? Como é que é? O sono foi dormir. O sono foi dormir, você ficou sem o sono. Então você levanta, faz igual o Zé Pereira, que é pai do irmão Divino Pereira. A gente não sabe qual dos dois, né, que ganha um do outro. Então a irmã Maria acorda e está o Zé Pereira... Olha debaixo do guarda-roupa, olha debaixo da cama, abre o guarda-roupa, olha lá dentro, puxa a gaveta da penteadeira, vai para lá, vai para cá. Zé, o que é que tu está fazendo? Eu estou procurando sono, perdi. É difícil, né? Procurar o sono.
Mas há certos momentos, certas horas, certos momentos que ficar sem dormir, acordar, despertar, é o Senhor. Samuel não acordava. Samuel, o que é? Por fim, ele se levantou e foi lá no sacerdote. Escuta, eu só ouvi uma voz, me chamou. O senhor que me chamou? Não, não fui eu. Voltava lá, o senhor que me chamou? Não. Eu não deixava o menino dormir. E menino dorme. Dorme gostoso, não é? Dorme na igreja. O sono de igreja é gostoso demais, não é? Quem é de vocês aí que já dormiu aqui no culto? Hein? Mas é um sono gostoso, né? Aí que acaba o sono, a igreja acaba o sono. E Samuel, tá dormindo, Samuel. O quê? Ia lá no Eli. Você já pensou? Que tristeza. A mãe tem um único filho, esse menino vai morar com o sacerdote, que tristeza, né? Você já pensou morar com um sacerdote velho, já uma criança? Menino precisa brincar, precisa de parque, mutirama, precisa queimar energia. Agora morar com um sacerdote, o que, que é isso? Samuel, ele vai lá no Eli, até que ele diz, olha, hora que chamar de novo, você fala, fala, Senhor, que teu servo ouve. Eis-me aqui. Que era a maneira deles responderem à voz do Senhor. E assim fez Samuel. E Samuel recebeu um recado de Deus muito duro para ele. Mas certa manhã o Senhor me despertou e disse, se nós fizéssemos só aquilo que o Senhor disse para a gente fazer, irmãos, podia virar o mundo por cima da gente. Pode virar o mundo em cima da gente. Pode virar a imprensa, tudo quanto é demônio do inferno. Amigos, inimigos, seja lá o que for, você fica seguro. Você fica abençoado. Ele disse, suba lá no Sabino Canyon, no Monte Sabino. E eu tomei um pedaço de papel e minha Bíblia, eu já sabia. Então eu já peguei logo um pedaço de papel e minha Bíblia. Minha esposa disse, onde você vai? Onde você vai? Ora, eu disse, eu não sei, eu lhe direi quando eu voltar. O irmão Branham dava muito trabalho para a irmã Meda. Só que tem uma coisa, ele só saía com a Bíblia debaixo do braço, uma cadernetinha. E ela sabia realmente onde é que ele era, era com Deus. O assunto dele era com Deus, não era com outra. Ela não tinha que preocupar, ela não tinha que ter ciúmes dele. Não é certo? Onde é que você vai, onde é que você foi, pega pelos colarinhos. Onde é que você vai? Bom, eu não sei. Quando eu voltar, eu te direi, eu fui ao Cânion, subi até onde as águias estavam voando ali. Eu grifei de vermelho, subi até onde as águias estavam voando ali. Onde as águias estavam voando. Tem hora que você vai onde o quê? Os esquilos estão chirleando. Blá, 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 blá. E é só maledicência. É aquele ponto de encontro dos irmãos maldizerem. Às vezes há casas que viram ponto de encontro. É? Aqui não. Mas há muito disso lá fora. Salão de costura, salão de beleza e coisas assim que vira ponto de encontro das águias. Das águias? Não é das águias. As águias não comem carniça de ninguém. Encontro dos corvos. Os corvos é que estão desenterrando a carniça. O irmão Branham disse que quando você desenterra a vida de uma pessoa, um corpo morto,
o mau cheiro vem no seu nariz, você vai sofrer dores de cabeça. Você que vai sofrer. Então lá havia um encontro de águias. Ora, Deus só podia levá-lo para onde estavam as águias naquela hora. Porque ele era uma águia. Isso aqui não é uma aplicação vazia. Tem sentido perfeitamente isto. Subir até onde as águias estavam voando ali. Você acha que quando ele estava lá no mato e que houve aquela tempestade tremenda, e de repente ele viu um esquilo chirleando, incomodado, entrava e saía no buraco do pau da árvore lá, que ele olhou, o esquilo estava incomodado com uma águia. Então isso não estava acontecendo por acaso. Isso é uma mensagem recheada. Ele olhando aquilo, ele disse, ela desceu forçada pela tempestade. Mas aquele chirlear do esquilo tanto a incomodou, que por fim ela abriu aquelas portentosas asas e simplesmente foi ganhando altura, altura, e eu olhando com os meus binóculos, até que ela ficou pequenininha e sumiu lá na rocha. E deixou o esquilo lá embaixo. Um bom lugar de ir é onde está, onde tem águia. Quando Maria estava cansada e que tinha que se refugiar em algum lugar, ela não foi para uma reunião de abutres. Ela teve uma direção diferente, inspirada, dirigida. É questão de predestinação. É questão de Deus inspirar, dirigir. Por que que as pessoas estão sempre, eu não sou culpado, mas aconteceu, porque por causa disso, por quê? Deus tem compaixão de quem ele tem compaixão, tem misericórdia de quem ele tem misericórdia. Por que o profeta diz, por que que certos dardos não atingem determinadas pessoas e vivem atingindo constantemente a determinadas outras? Ela foi encontrar outra que estava na mesma situação dela. Isabel estava no outro polo, uma velha engravidada, com João Batista dentro do ventre. Quando ela abraçou, trouxe a saudação a Isabel, e se saudaram, Isabel cantou o cântico de vitória. João, que estava morto no seu ventre, ressuscitou na hora. Saltou dentro do ventre dela. Eu digo isso porque foi o profeta que disse. Porque ela havia concebido já na velhice. Mas por quê? Ela foi a uma reunião de águia. Águia com águia não tem carniça no meio. Águia com águia não pode ter maledicência. Encontro de águias só traz alturas, só alturas, não baixezas. Eu estava observando alguns veados lá de pé. Eu ajoelhei para orar e levantei minhas mãos e uma espada veio até a minha mão. Aleluia! Essa espada só podia vir na sua mão, era num ambiente daquele mesmo. E uma espada veio até a minha mão. Eu olhei ao redor e pensei, o que é isto? Eu não estou fora de mim, o que é que está acontecendo? Aqui está essa espada em minha mão, brilhando, reluzente, reluzindo com o sol. Eu posso tê-la na minha mão.
Não é uma visão. Que isso? De onde vem essa espada? Nesse ermo aqui? Só tem águia, bichos, veados. Paz. Não há guerra aqui. Por que essa espada? Eu disse, agora não há pessoas aqui neste cânion, há milhas de mim. De onde poderia ter vindo isto? Ouvi uma voz que disse, esta é a espada do rei. Esta é a espada do rei. Eu disse, um rei arma um cavaleiro com uma espada. Ele, a voz voltou e disse, não a espada de um rei, mas a espada do rei. Do rei. Amém? A palavra do Senhor. Essa espada do rei é a palavra do Senhor. Hoje nós ouvimos sobre o respeito à Bíblia Sagrada. Respeito para com a Bíblia. Eu já disse que eu vi uma vez, quando era criança ainda, uma Bíblia dentro de uma casinha, uma fossa, uma latrina, servindo de papel higiênico. E que família mais desastrada. Crimes e coisas mais horríveis, mortes. Cabe um respeito físico pela Escritura, não uma idolatria como objeto sagrado, mas um respeito físico. Afinal de contas, aqui está a letra, letras que são sagradas, se idolatram. Tantas coisas neste mundo, idolatram pessoas, respeitam pessoas por interesses ou não, por amor. E por que não respeitar essa Bíblia? Ela é a espada do rei, porquanto ela é a palavra do Senhor. E disse a voz, não temais. É simplesmente a terceira puxada. É a vindicação do seu ministério. Ora, irmãos, eu fico pensando às vezes, da maneira que Deus chamou a Moisés. Tão diretamente, tão poderosamente, e de trecho em trecho, de época em época, de espaço em espaço, de evento em evento no seu ministério, Deus tinha que visitá-lo e dar sinal, comprovar que estava com ele. Tinha que vindicar. Se Deus já tinha falado com o irmão Branham aos 7 anos de idade, o irmão Branham sabia, segundo a sua própria mãe e testemunhas, que quando ele nasceu, essa luz que sempre o acompanhou, Logos, a coluna de fogo, foi vista visivelmente 3 dias sobre a cabeça da criança, do bebê. Mas cada etapa é uma transição. E ele precisava, naturalmente, daquela vindicação. Toda a vindicação que veio para ele, em certo sentido, é para nós. É para mim.
é para você. Quando o anjo disse para ele, você toma cuidado com fama, dinheiro e mulher. Então nunca mais esse anjo vai aparecer para nenhum obreiro e falar isso para ele, porque já apareceu para ele. Outro dia um irmão me telefonou de outro estado e disse, olha, minha esposa está preocupada com o senhor porque ela sonha três noites em seguida com o senhor e advertindo o senhor para ter cuidado com a fama. Falei, eu Daniel ri no telefone, falei assim para ele, ó, fala para ela que só se for com a má fama, porque é boa não tem perigo mais não, viu? Tem que ter cuidado com a má agora, porque a boa já passou o tempo. Não tem mais perigo da boa, não. Agora, com a má, ela pode esperar aí, viu? Ele precisava dessas vindicações, porque, na verdade, elas estavam relacionadas com a noiva. Vários episódios, acontecimentos familiares, esse problema que é tão citado por todos os pregadores da mensagem, o caso de Rebeca e ele ali, o caso do Roque, se aquele irmão, se o pai de Rebeca, o profeta desta era, chegou a se desesperar tanto por causa, em repúdio, em desespero por causa da filha estar tocando um rock, como é que pode a igreja botar rock amparado dentro da igreja, em cultos? Aquela experiência é para a noiva enquanto houver terra, enquanto ela estiver aqui. Ninguém mais teria que chamar a atenção de ninguém. Depois de saber que esse ritmo veio do inferno. Mas essa espada seria para cortar, lutar, combater, cansar. Tem que cansar, tem que ficar cansado, porque afinal de contas é dimensão humana. Aqueles generais, aqueles homens de Davi, quando Davi suspirou, que estava foragido, suspirou desejando aquela água de Belém, eles apanharam a espada e lutaram, furaram um buraco na fila dos filisteus. Lutaram tanto que depois não podiam soltar as espadas. Suas mãos ficaram travadas, presas na espada, eles não podiam abrir mais as mãos. Não tinha como. Você não tem como, depois de lutar tanto, abrir as mãos e soltar essa palavra do Senhor, com a qual você tem vencido os dardos inflamados do diabo nos lugares celestiais, dentro de si próprio, dentro de si própria. Olha, eu tenho um caso aqui, mas eu vou saltar, depois eu vou pregar sobre isso, pena de morte. Vem logo em seguida a pena capital, e aí então eu salto aqui para lembrar da oração do irmão Branham no filme O Fundo Clama Fundo. Quando ele disse, quando a espada estiver dependurada, a Bíblia fechada, a fumaça dissipada. Isto quer dizer que vai chegar o momento de nós não precisarmos mais de lutar. E nós não vamos precisar mais da espada. Nós não vamos precisar dessa Bíblia mais. Essa Bíblia não vai no rapto.
na mesa de milhares de quilômetros, lá nas bodas do Cordeiro, não terá uma Bíblia. Nenhuma sequer. Encadernada a ouro. Nenhuma. Porque a Bíblia estará lá, enxugando as nossas lágrimas. A Bíblia, Jesus Cristo. Você não vai precisar dela mais. Não. Pode ficar com vocês mesmo. Você vai dizer ao sair daqui. Fica para vocês. Eu não necessito mais dela. Mas uma coisa é certa, enquanto eu estiver aqui, eu preciso dela. Porque eu preciso de ti, Senhor. Aqui na mensagem, pondo-nos ao lado de Jesus, eu pude ver uma coisa interessante sobre o entusiasmo, que é o lado oposto ao desânimo. Nós vimos hoje que o desânimo é a principal ferramenta do diabo. Para mim aquilo foi um desafio muito grande. E de fato, quando o diabo te desanima, aí ele pode pôr a rei, montar. Você pode saber que você vai estar animada, animado com outra coisa qualquer. Quando você se desanima com as coisas de Deus, você vai se animar com alguma coisinha. Alguma coisa vai ficar ativa. Porque quando falta um sentido no homem, os demais ficam mais sensíveis. Quando falta visão para o homem, o sentido do tato fica sensível demais. Por isso o cego chega até a conhecer dinheiro, nota, valores. Porque a falta da visão sensibiliza o tato, o olfato, o cheiro. A falta de um pulmão faz com que o outro se fortaleça mais. A falta de um rim no corpo leva o outro a se fortalecer muito mais. E quando nós perdemos o ânimo com a palavra de Deus, com as coisas de Deus, fique sabendo, você vai ficar animado. Todas as pessoas desanimadas têm uma coisa que ela está muito animada com ela. E muitas delas sabem qual delas que fica mais ativada. No parágrafo 92 da mensagem Pondo-nos ao Lado de Jesus, o profeta diz: e eu creio que essa é a maneira em que devemos atuar para continuar, digo, para poder continuar até que Cristo venha. E isso é o que queria dizer-lhes nessa forma. E eu creio que se vocês tiveram como... Você tem que entusiasmar-se com isso. Você tem que ficar animado com isso. Se vocês não se entusiasmam, então algo está incorreto. Você tem... Não tão somente que dizer, bem, no mês passado eu estava bastante entusiasmado. Porém, não sei.
Algo incorreto há em algum lugar. Não deixe isto ser levado de qualquer forma. Não, você tem que estar cheio de gozo todo o tempo, vê? E continue golpeando. Não fique desanimado. É o demônio. É Satanás tratando de agarrá-lo. Ele diz: como eu gostei de ver a disposição de Pedro. Ele teve tanto entusiasmo, saber que era Cristo, era Jesus, era o seu mestre que estava andando sobre as águas, que ele chegou a pedir para fazer a mesma coisa. E Jesus mandou que ele fosse, mesmo que afundasse, como começou a afundar, mas não morreu, não afundou. Continue golpeando, continue puxando o gatilho, pois é o demônio tratando de agarrá-lo. Há pessoas que se entregam tão facilmente, parece que têm prazer naquele estado de coisa, enquanto outras estão lutando contra aquilo, não se entregam. Como gostei de nosso último presidente, Eisenhower, ele dizia, quando estávamos pelejando, muitas vezes nos ocorreu que quando carregávamos os canhões e disparávamos, a bala não explodia. Parecia que tudo estava molhado, encharcado. Porém, o fazíamos uma e outra vez, até que encontrarmos uma bala que explodia. Puxe mais esta. Nunca nos dávamos por vencidos. Ainda tem mais. Espera aí. Eu não estou morta. Eu não estou morto. Essa é a forma de ganhar a guerra, minha irmã. Essa é a forma de ganhar a guerra, meu irmão. Siga tratando. Põe a bala e dispare. Puxe o gatilho. Você tem um objetivo, um alvo onde dar. Agora, se você está só com o objetivo natural na dimensão, então todas essas mensagens, como a de hoje de manhã, tudo é só naquele sentido carnal, terreno. Mas se você está pensando em algo mais sublime, tomar a coisa pelo lado espiritual, então você sai daqui vencedora. Vencedor. Paulo disse, mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores. Jesus estava vencido no Calvário. Foi justamente a maior vitória dele. Foi a maior derrota de Satanás. Foi lá no Calvário, quando ele foi dado por vencido, por morto, que Satanás teve sua espinha dorsal quebrada. O nosso inimigo é aleijado. Está com a espinha quebrada. Se ele não tivesse com a espinha quebrada, gente, vocês não sabem o que ele ainda faria. Se com a espinha quebrada ele faz tanta coisa, e se não tivesse? Ele levou um choque como que de 10 mil volts. Ele sabe. Ele conhece quem está em você. Ele sabe que o que está em você é maior do que ele. Mas nós começamos a ficar frouxos. E nós mesmos vamos dando lombo para ele. Muitas vezes o diabo não está nem pensando naquilo, a gente fala da ideia para ele, chama ele. Vem fazer isso comigo, vem fazer isso com minha filha, vem fazer isso com meu filho, vem fazer isso com meu marido.
Às vezes nem está acontecendo aquilo no marido com o marido, mas a mulher chama, desperta aquele mal sobre o marido. Quantas vezes acontece isso? Ele nem estava pensando, ele nem sabia, mas você chama ele: ei, ei, aqui é uma oportunidade para você. Torne a tentar. Eu estou falando em termos espirituais. Torne a tentar. Volte, meu irmão. Volte. Quem se humilha será exaltado. Não é depois de lutar tanto tempo, entregar assim de bandeja para ele, não. Espera aí. Que sejamos esfacelados, escapelados, envergonhados, desmascarados, afrontados, baleados, seja o que for, mas vamos em frente. Torne a tentar até que possa explodir. Uma delas está viva. Uma delas está viva. Me lembrei de minha avó agora, contando o caso do Bentivi com o carcará, o burro velho, magro no tempo da seca, deitado lá no curral, como morto. E o carcará vem logo nos olhos, né? E as partes mais sensíveis do animal. E o Bentivi está de lá, ele está vivo. O carcará ia lá e... De repente, o carcará entendeu de comer um pedaço mesmo. O burro, hein? O burro velho, cansado, magricelo, na seca, morrendo lá. Reagiu à bicada do carcará. Prendeu com o seu rabo e saiu dando coice, e esse carcará batendo asa até... E o Bentivi gritava de lá: Bem te disse! Uma delas está viva! Ela vai explodir! O dia que todas as vezes que você vê um Bentivi cantando, você vai ver: bem te disse! Você vai lembrar disso. É! E uma delas explodirá, e assim devemos fazer nós. Mantenhamos-nos disparando. Estou indo ali sem sequer saber, sem direção ou responsabilidade. Milhões de pessoas com seus olhos fixos em você. O que vai você fazer? Qual é o próximo movimento? Alguns pensam que estou morto. Veja só, alguns pensam que eu estou morto. Lá naquela ilha, quando a víbora de pendurou no dedo de São Paulo, eles ficaram convencidos de que Paulo merecia morrer mesmo. O homem se escapa do vendaval, da tempestade, do naufrágio no mar. Aqueles nativos estavam acostumados a ver pessoas serem feridas por aquela víbora e morreram na hora. Não tinha salvação, não tinha cura. E eles foram acender uma fogueira lá, quando de repente vem Paulo com a dita cuja venenosa e pendurada no seu dedo. O que simboliza aquela víbora? Onde foi que você adquiriu isto? Foi no campo de batalha, de pendurada, e ele simplesmente atirou no fogo. E eles ficaram estupefatos, perplexos, olhando, esperando o homem inchar e cair. Quando eles viram que não aconteceu nada, disseram: é Deus. Esse homem é Deus. O irmão Branham diz assim: alguns pensam que estou morto. Será porque estava falando isso?
Alguns pensam que estou morto. Alguns pensam isto. E ainda dizem que, quando o rifle explodiu outro dia, a bomba, né? A explosão, tão esperada, tão profetizada. Eu estava tratando de suicidar-me, eles disseram, porque o rifle explodiu na cara dele, no rosto dele assim. E aquilo era uma explosão para jogar seu pescoço, sua cabeça, 30 jardas atrás. E não aconteceu nada com ele. Sabe o que, que eles disseram? Disseram assim, ele estava tentando suicidar, aquilo foi arranjado. Ele tinha também esse tipo de coisa atrás dele. Você tem que ter um tipo de coisa atrás de você também. Alguns pensam isto e ainda dizem que quando o rifle explodiu outro dia, eu estava tratando de suicidar-me. O vê? Isso tem ocorrido por aí, por ali, correndo essa notícia por aí. Porém, você tem que enfrentar a tudo isso. Você tem que enfrentar a tudo isso. Então você tem a carga, o peso das pessoas. Imagine se Deus tivesse posto em você a capacidade de conhecer o coração das pessoas com quem você fala. Pensem. Vejam isso, irmãos. Pode ser. Eu sei que vocês têm suas cargas. Porém, vocês não entendem. E além do mais, aqui você tem a responsabilidade. Você diz, bom, isso deve ser fácil para você, irmão Brana. Tudo que você diz, Deus o diz. Deus confirma, Deus já te falou antes. Não, ele não faz. Eu tenho que suar tanto ou mais que vocês. Eu tenho que suar tanto ou mais do que vocês. Eu não tenho que sair por aí, me recluir 90 dias para voltar com um estudo misterioso sobre a mensagem, não. O irmão Brana já suou. Eu tenho que suar mais que vocês e de mim se requererá muito mais. Você pode que tenha que responder por uma igreja, ou uma família, ou talvez por você mesma, por você mesmo. Porém, eu tenho que responder por milhões de almas. Por quê? Quando vocês chegarem lá, vocês pensam que os meus problemas vão impedir vocês chegarem lá? Não. Vocês pensam que eu vou levar vocês para lá? Não. Vocês pensam que eu vou deixar, vou impedir vocês de ir para lá? Não. Deixa Jesus te recolher hoje. Você sai daqui e fica bem na esquina de cá, viu? Assim que sai do portão, viu, rapazes, moças, continuem. Uma noite dessa, Jesus vai levar uma meia dúzia aí, através de um carro. No mínimo uma meia dúzia. Vai ser uma meia dúzia, mais ou menos. Vocês podem, isso vai ficar gravado, está filmado. Vocês podem esperar. Vai ser uns 3, 4, 5, 6, porque são insensíveis mesmo. O que eu tenho visto de carro virar cantando pneu nessa esquina aqui não é brincadeira. É Deus que tem guardado. Mas deixa a hora que um de vocês forem recolhidos, ou dois, ou três, ou quatro ou mais, a hora que vocês adormecerem, partirem, vocês vão ver aonde é que vocês vão. Vocês vão para a sexta dimensão. E lá vocês vão encontrar todos que morreram fiéis aqui. Na glória. Agora, vocês querem suicidar mesmo, não é? Dessa forma, então, continua ficando ali. Fique insensível. Deixa esse espírito de porta de colégio ficar em cima de vocês. Não reage contra ele, não. Fica aquelas pessoas quietas diante de automóvel, diante de farol, buzina, ouvindo palavrões e coisa, e enfurecendo motoristas mundanos, às vezes cheios de droga, bêbados e qualquer coisa assim. Continue, não tem problema não. Eu sou meio extremista, não sou? Ou muito extremista. Mas continue, mocinhas e rapazes.
e até senhoras, mas continue aí na esquina. Continue. A hora que vocês forem recolhidos, vocês vão ver que é muito melhor do que isso que eu vos preguei. E que quem vos levou para lá foi Jesus através da mensagem do irmão Branham. Ele disse que vai, quando ele viu aquela multidão lá, vestida de branco, ele disse, escuta, Paulo batizou em nome do Senhor Jesus Cristo, e coisa, ele ensinou essas coisas, e ele disse, eu também ensinei. Então aquela multidão, olha, milhares de vezes maior do que essa aqui. Vocês estavam lá pelo ministério dele. Entendam isso em nome de Jesus Cristo. Responderam a uma voz. Nisto estamos confiando. Ele é o pastor da noiva. Nenhum pastor local será mais do que ele, ou igual a ele, poderá engraxar seu sapato, não. Ele foi um nazireu de Deus, ele trouxe a pedra de coroa, nós estamos aguardando. Mesmo a Jezabel não sabe que ele é pastor dela. Ele é o pastor desse século 20. É? Agora veja, você tem que responder por a família ou por você, mas eu tenho que responder por milhões de almas. Eu tenho que conhecer meus movimentos, e se Satanás lhe está golpeando por uma e outra alma que você trará, que será disto quando há milhões assentados em ordem? Ele te golpeia por uma ou duas almas? Nesse evangelismo que você faz aí, pessoal, Satanás te golpeia. Agora, quanto mais quem tem milhões nas mãos, quanto mais está golpeando aqui, o vê, assim há muito que recordar, irmãos. Não é debalde que às vezes me põe nervoso. Eu fico nervoso. Estou carregando os canhões. Se dispara, ali está. Porém, se não dispara, eu não me deterei. Eu continuarei por isso. Deixarei esta que não disparou e tratarei com outra. Uma das balas explodirá, isso é tudo que há. Uma delas explodirá em algum lugar, então eu quero dar no alvo, para que quando explodir, possa dar no alvo ao qual estou disparando. Eu sei que vocês entendem, há algo em algum lugar. Vou partir para essas reuniões, disparando um pouco mais ali. Não é meu propósito ensinar essas grandes coisas que a vocês têm ensinado. Deus só pode lhes abençoar se vocês permanecerem na fé. Fechamos nossos olhos. E certa manhã o Senhor me despertou. Subi até onde as águias estavam voando. E uma espada veio até a minha mão. A espada do Espírito, que está na sua mão, está no seu coração. É. Você crê na Bíblia, eu sei disso. Você tem a palavra do Senhor. Você que ainda não tinha se armado com essa espada, o homem armado, ele fica mais corajoso, mais entusiasmado, ele até se arrisca. E você acha que vir aqui na frente te ajuda? Então vem aqui na frente. Se você acha, se você sentir que isso te ajuda, então vem aqui para frente. Alguém sentiu assim, que isso te ajuda? Aleluias. Glória a Deus. Você não sabe o quanto o batismo em nome do Senhor Jesus Cristo ajuda.
Na verdade, chama um tipo de guerra sobre si. Mas é uma guerra, uma batalha da qual você já sabe que é vencedor. É vencedora. Então, você está vindo, rapaz? Muito bem. Eu pedi, irmãzinha, para fechar os olhos. Eu pedi. Para fechar os seus olhos. A mamãe não te ensina assim? Papai? Isso. Muito bem. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, aleluia. Você que quer voltar para o companheirismo da palavra, vem aqui para frente também, você. Isso, rapaz, isso, muito bem. Essa é a melhor escolha que vocês já fizeram nas suas vidas. Jovens, ainda novos, num mundo como esse, vindo à frente, declarando, professando a sua fé, a sua vontade de se armar. Isso é bonito, isso é coragem. Deus vai encorajá-los. Assim mais cedo na minha vida eu tivesse feito isso. Antes eu tivesse feito na idade que vocês têm. Você está com 17, você? Hã? 19. Você tem quanto? 35. Você? 21. Graças a Deus. Aleluia. Feche os seus olhos, irmãos. Vamos fechar os olhos. O senhor tem quantos anos? Quantos anos o senhor tem? 63, 63, 19, 17, 35, 21. Glória a Deus, aleluia. Graças a Deus. Tem mais alguém? Você que não sabe quanto seria marcante para você. Seria uma vitória tremenda. Aleluia. Glória ao Senhor Jesus. Glória ao Senhor Jesus. Aleluia. Qual a idade? Qual a idade? 49. Qual a idade? 52 anos. Aleluia. 49, 52, 19, 17, 35, 20, 21, 63. Aleluia. Está vindo mais um jovem. Graças a Deus. Glória a Deus, mais uma senhora. Graças ao Senhor. Glória a Jesus. Isso, rapaz, é isso mesmo. Vós, jovens, eu vos escrevo. Quantos anos você tem, filho? 17 também. Graças a Deus, uns jovens tão bonitos, tão fortes. Graças a Deus. 18 anos, veja. Que mocidade bonita, graças a Deus. Glória a Jesus. Graças ao Senhor. Vós, mancebos, eu vos escrevo porque sois fortes. Armados com essa espada. A espada do rei. Graças a Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Irmão Walter. Vamos embora. Aleluia. Graças a Deus, aleluia. Cristo, aleluia. Graças a Deus, glória a Jesus, aleluia. A igreja, com os olhos fechados, se puder levantar uma de suas mãos, pelo menos, faça isto e ore em voz alta.
peço, Senhor, para armar esses rapazes. Que beleza! 5 jovens especiais, senhores, senhoras, graças a Deus. Ó Jesus, aleluia, Senhor. Nós vamos lutar juntos. Aleluia, aleluia, glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus, aleluia, graças a Deus, graças ao Senhor, graças a Jesus, graças a Deus, graças a Jesus, aleluia, graças a Jesus. Aleluia. Amém, amém. Vitória Deus já deu a mim. Eu sei. Podeis assentar. Vitória Deus já batalha juntos. Amém? Quando se está na guerra, um morre pelo outro. Um divide o pão com o outro. Graças ao Senhor. Glória a Jesus. Deus os abençoe.